Tu acordou ontem de manhã e ia até agora se dormir? É, eu fui pro rolê, aí do rolê a gente virou, veio, pegou o primeiro busão pra São Paulo. Não, a gente conseguiu jantar. Como assim pra São Paulo? Tu não é de São Paulo, você tá de onde? De Campinas. Caraca, por isso que eu falei pra você que era rolê pra... É, eu tô ligado. Mas pra mim, tipo assim, tu era... Não era tão longe, é. Não, é Campinas, né? Porque aqui, por exemplo, eu... E a gente deu um rolê pra chegar aqui, a gente chegou antes. Mano, ô, do GT. A gente chegou na portuguesa GT. Fez a missão, né? Ontem terminei de editar o vídeo do Selbit, postei, aí comecei a fazer live. Aí era as 13 blau da manhã, eu falei, caraca, mano, eu tenho que tatuar, velho, eu tenho que dormir. Aí o moleque da live, mano, vai dormir, senão o momento vai errar. Eu falei, nem tem como errar, velho, é o Rick. Eu não posso errar de jeito nenhum. Se cria vergonha na sua cara e vai se procurar trabalhar. E aí, galera! Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Sally! Tua cara tá muito boa. Que tua cara tá assim, ó. Tá paradinha. Eu tô virado, velho. Eu tô virado. Tá viado? Virado. Viado, então. Viado. Não sei não falar. Aqui. Às vezes, tamo viado. Falou o cara que tá com cabelo rosa, tá ligado? Então, rapazes. Esse daqui é o Kaique, é um brother que eu conheci através da Sabrina. Sabes, linda. E ele voltou pra gente poder fazer a tatuagem mais incrível de todos os universos. O famoso Rick. Mano, esse desenho é muito top, velho. Olha isso. Cara, vai ser incrível fazer o Rick. Aí aqui em cima nós vamos fazer o Free Rick. Eu cortei aqui porque essa tatuagem ela já tá feita. Aí a escrita, ela tá curvando, porque acho que ela tá na perna ou tá no antebraço? Acho que é perna, né? Ela tá curvando a perna. Aí o que eu fiz, ó? Eu imprimi também a letra no papel, porque quando for a perna dele vai curvar. No caso, se eu botasse aquela ali, ia curvar a curva. Aí ia ficar tipo quase um, sei lá. Vamos começar a fazer o Rick. Quem quiser seguir o Kaique, as redes sociais dele tá aqui embaixo. E é isso aí. Vamos tatuar. Já é um monte. Thank you.
gente umas 7h30 da noite. Então se a gente sair daqui umas 5 horas... Você vai querer de ônibus? 5h30. Ah, tem aquele rolê, né, que você falou pra gente voltar. Mas a gente aí demora. Então, esse rolê, que se a gente sair, você... 2 horas a gente... Mó planejadão do rolê, vocês viram, né? Tem uma reunião do rolê, assembleia do rolê. O cara tem que agenciar, conversar. Com certeza, entendeu? É tudo um brainstorming, entendeu? Exatamente. Caraca, filho, tu acha que é só se arrumar isso aí? Então, rapaz, chegamos ao fim de mais uma tatuagem. E aí, Kaiquim? Mano, faz aquela cara assim. Ele tem cara daquelas crianças que fica brava? Biquenta, biquenta. Para com isso. Porra. De 0 a 10 a dor? 8. 8. Aí. 8, 9. Eu acho que é caô. 8,5. Ele ficou de boa. Não, porque eu tava bem inteiro, mano. Eu sempre. Se fosse 10, eu ia ter parado, mano. Se fosse 10, eu não ia ter. Eu aguentei, mano. Doeu pra porra. A perna é diferente, né? Porra, é arte. Eu explico pra galera que é igual musculação. Em cima dói, tu sente uma dor. Agora embaixo queima. Eu, assim, na minha opinião, embaixo é pior, velho. Eu prefiro dor, velho, também. Quer dizer, eu não prefiro nada, né? Eu preferiria que... Se possível! Tem uma canetinha que você passa e fica ali pra sempre, pra mim tava ótimo. Por favor, alguém, alguma pessoa aí, cientista, por favor. Rick, dá teu jeito aí, irmão. Inventa aí. Só, tipo, um adesivo assim, ó, cola adesivo, espera 10 segundos, que eu também não quero esperar muito. Tirou, aí fica... Aí, ó, o efeito fica até colocar o adesivo de novo. Tipo assim, fica quanto tempo quiser. Porque pode ser uma tatuagem de meia hora ou uma tatuagem de 4 horas. Aí você bota o adesivo de novo e ele anula. Caralho. Você bota o plástico e sai no plástico a tatuagem, tá ligado? Aí sim. Pode ser, ó. Não, mas aí tira a nossa habilidade. Eu quero ter prazer de tatuar, tá ligado? Ou na realidade a gente pode continuar com essa modalidade que a gente conhece, que é a tatuagem. E essa só aguenta. Foda-se. Vamos indo. É, tá bom. Se liga aí que eu vou mostrar a tatuagem pra vocês. Olha como é que ficou. Rapaziada, o moleque tá muito top. Só sem restinho de papel aqui que estragou. Mas fora isso, tá muito top. Aí saiu. Então, rapaz, como eu disse, ó. Colamos o Free e o Rick de novo, pra não ficar aquela curvatura da perna. Pintamos o cabelo da mais próximo da referência possível. A nossa referência tinha um azul jeans. Eu queria pintar o mais próximo do desenho. Que é um acinzentado, né? Que acho que remete a ele ser meio velho, né? Uhum. Talvez seja, pode ser. E a blusa dele é um verdinho. Aqui na câmera não tá o verde real que tá aqui na pele dele. Mas não sei por quê. Porque o cinza tá e a pele também tá. E a sombrinha dele atrás pra parecer que ele tá realmente na pele dele com a luz aqui. É como se fosse uma foto. Bom, eu espero que vocês tenham gostado da tatuagem de hoje. Caso você seja... Eu também gostei, né, velho? Gostou, Júlio? Gostou? Opa, gostei. Gostou, Mel? Ai, eu gostei muito, papai. Ficou linda a sua tatuagem. A sua tatuagem não, a tatuagem do Caio. Ai, ficou linda a tatuagem. Seu trabalho. Sou gostoso. Gente, olha que neném gostoso, meu Deus. Te amo muito, meu Deus. Tatuar também. Tem que tatuar, né? Nossa, já pensou? O Ibama desce de helicóptero aqui em casa, né? Hoje em dia. Eu vi um cara com aqueles gatos sem pele, que ele tatuou o gato inteiro. Né? É o marido da Mulami Frouxi. Meu Deus, depois eu vou ver isso. Você conhece a Mulami Frouxi? Não, depois eu vou ver. Faço até um react esse bar. Caso você seja mongoloide e não é inscrito, meu irmão, se inscreve. Se inscreve aqui no canal. Para de ficar procurando meu canal sales.com/canalsales. Se inscreve, que toda vez que tiver vídeo você vai receber notificação. E deixa o like pra você passar a receber. Não é não, Kaique? Like. Pô, pelo amor de Deus, like, como diria o Muka Mori Sox. E deixa embaixo nos comentários se você já assistiu o Rick Martin. Já? Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Yeah.